meu primo Zé Potoca, me tanto que pai dó, me contou que pegou água, enrolou o seu nó. Se me tira mais danada, que lorota mais à toa, dá nó na água não é possível, é Potoca ainda boa. Vou contar mais outro caso que outro dia aconteceu. Minha sogra está de prova que tal fato sucedeu. Uma cobra venenosa viu a velha e morreu. Mas em vez da minha sogra foi a cobra que morreu. Uma coisa aqui no Rio que me chamou a atenção foi ver a facilidade que se toma condução. Todo mundo confortável, seja trem ou gostosão, e os tais de trocadores, que amáveis que eles são. Que me